acabou, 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 perdeu, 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 já perdeu, já perdeu, já perdeu, já perdeu. Mais viado que tá pouco, eu quero é mais. Taca mais viado que tá pouco, taca mais. Tigre, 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 da pa pa pa. Tigre, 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 da pa pa pa. Tigre, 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 da. Sou foda. Salve nação. Sim, meus queridos, eu estou de volta nessa porra. Que saudades de vocês. Mentira. Vão tudo pra casa da mãe de tricolor, ou seja, vão tudo pra puta que pariu. Primeiramente, vai logo curtindo e compartilhando esse vídeo sem parar. Segundamente, segue nós no Instagram pra não perder as montagens. E terceiramente, a Estela se fudeu mais uma vez. Mas a Estela tomar no caneco não é nenhuma novidade, já virou rotina mesmo. E o que falar das pobres tricoloucas que não podem ver uma vergonha que já quer passar? Queria aproveitar e lançar a campanha. Fica Rogéria. Para o bem do Fortaleza, fique até o final do ano que esse clube voltará para onde não deveria ter saído. Isso mesmo, para terceirona. Inicialmente, o Ceará enfrentou a Estela na última quarta e fez o que tinha que ser feito. Logo no primeiro tempo, Arthur Cabral, o mito dos mitos, lenda das lendas, o rei da porra toda, mais conhecido popularmente como meu cunhado, tratou de cometer o crime e fazer a curva da menina Estela. Arthur é foda pra caralho. Apenas 19 anos e fazendo mais gols que a fábrica da Volkswagen. Deve tá comendo altas xerecas, esse carequinha safado. Curvem-se ao rei Arthur. No jogo da volta, com a cova aberta, só restou o vozão enterrar a pobre leoa. Na primeira etapa, o menino Francisco das Bombas Hércules de Araújo, na entrada da área, fez essa pintura. E eita porra caralho que isso, bomba míssel tijolada bota cimento, lava jato lula preso cu de calango xereca voadora maria trespeito caga jornal peida notícia pongo ceasa no fundo do teu bolso vai buscar. Que golaço do caralho. O menino Casas Pio não perdoa, um verdadeiro foguete enviado pela NASA no caneco da Estela. Minutos depois, Osvaldo se joga no corpo do menino Casas Pio em atividade duvidosa, sem clubismo, e o juiz vacila ou marca pênalti. Na cobrança, o jogador feminino bate e a bola vai na trave, kkk. Toda desgraça pra Estela safada é pouco. O coitado sentiu a pressão da massa alvinegra e tremeu. Na segunda etapa, em boa jogada de Arthur, a bola sobra para Felipe Azevedo, que puxou para a direita e fez esse puta golaço. Depois saiu comemorando fazendo a dancinha cômico de leão, 2-0, para desespero das tricoloucas. Até o Tiradentes deu mais trabalho nesse campeonato que a pobre menina Estela. Na borda de campo, a Rogéria Testa de Inox já preparava suas desculpas e na entrevista soltou que o Ceará foi desonesto, só fez golaço na partida, na próxima tem que fazer gol feio. Ainda no fim da partida, a Estela diminuiu, mas o gol foi tão insignificante que não preciso nem mostrar aqui. Fim de jogo. O óbvio aconteceu. 2 para o maior do estado, 1 pro time feminino. Que belo centenário de bosta. 4 jogos levando bengala do vozão e sem título estadual. Agora falta só o rebaixamento pra Série C e termina o ano com chave de ouro. E para as tricoloucas, respeita o papai. Bicampeão do estado. E se você gostou desse vídeo, marca geral aí nos comentários. Não esquece de curtir e compartilhar. Segue nós no Insta. Tamo junto. Segue o campeão.